Ah, não, vamos se matar, homem. E o freio, homem. Tá maluco, não, freio. Meu bora Deus. Que bora, porque hoje... Ó, minha curva, homem. Vai dar certo. Ó. Rapaz. Bora que bora, retemos de volta, hein. Pra mais. Meu Deus, não. Você tá doido, homem. Homem, tu é muito louco, homem, pra andar, homem. Eu não vou mais junto contigo, homem. Vai sim, eu tenho muita viagem pra fazer. Gurizada, estamos chegando aqui na loja, hoje a gente vai fazer a... A venda do leite é a primeira carguinha aí, tem mais, acho que tá mais dois caminhões cheios lá. É, pior que é. Aí que tá pagando mais, né, Ryan? Mas eu acho que capaz que agrícola, não, homem. Mano. Já, homem. Já dá uma zoiada aí, ó. No mercado agrícola, 1.424. Esse aqui da frente aqui ou é lá de trás? Deixa eu marcar aqui, isso aí mesmo, ó. Esse aqui? Exatamente. Então, show de bola, já vamos fazer a venda aí. Mas hoje, Ryan, a gente não vai só vender o leite, né? Porque tem verdade. Muita mais coisa pra gente fazer na fazenda. Ah, hoje. E hoje a gente também não vai trabalhar no rancho fundo, né, Ryan? Vamos trabalhar lá na... Hoje vamos trabalhar no rancho alto. É, ô, realmente é Los Rapados, porque olha o dinheiro que nós tá, homem. O que que tu fez, amigo, com tudo de nós vieram? Ô, oh, Ryan, olha lá, ó. Ó, deu boa até essa venda, né? É, 8 milhão, homem. Fechou os 9, praticamente, né? Verdade. É, isso aí, fechou 9. Tá. Bom, Ryan... Comprei uma novidade super especial pra nós aí, que eu já tinha comentado ali no episódio, nos episódios passados ali que eu tava de plano de pegar, e ó, já dá pra ver daqui, ó, mas eu vou olhando pra trás, se eu bater é por isso. Eu também tô olhando pra trás, então. Aí, ai, ai. Nossa. Estamos chegando ali na loja, gurizada, já vou mostrar pra vocês e, cara, é top, hein, Ryan? Que tu inventou, amigo? Ai, eita. Peraí que eu tô olhando pra trás ainda. Um pouco de rosca mesmo. Aí, ó. Chegou a nossa nova plantadeira e vendi a Plant Center, Ryan, e comprei a Stara Cinderela 17 linha, Ryan. Caraca, homem, agora a fazenda tá equipada de vez, meu, o T7 aqui. Ó, e flipamos aí o T7 aí, botamos ele pneu flipadão, agora vai ficar top, Ryan. Rapaz. Mas seguinte, ó, temos bastante serviço pra fazer, vamos já entrar aqui e vamos se bandear lá pra casa pra gente começar o plantio, era, né, homem? Eu vou levar o caminhãozão porque não tem como eu ir, Show, né? Vou levar, então. Então vai, eu acho que ele não dá pra entrar junto aqui. Mas pode ir na frente, Ryan. Macapa, aí que nós vamos acelerar o... Pô, mas que lapadona de pneu que ficou, amém? Nossa senhora, ficou amém. Muito bruto esse conjunto agora, rapaz, né, Ryan? Rapaz, coisa bruta. Eu tô até com medo de não passar nas estradas agora. Bah, verdade, 17 linhas plantadinha, hein? Pô, ficou, olha, ficou mais larga que a estrada, ficou muito grande. Amém. Rapaz, os caras... Que bora, hein? Pra gurizada que tá chegando no canal e ainda não é inscrito, gurizada, já bora se inscrever, ó, porque todo dia tá saindo os guridão ato aí, não estamos falhando nenhum episódio, então já dá aquela força, gurizada, já vai se inscrevendo, né, Ryan? Verdade, gurizada, e além disso, já ativa o sininho também pra receber todas as notificações aí dos próximos episódios da série, hein, porque, rapaz, tá muito top, hein? Oi. Tomou já, hein? Foi quase, já tirei a plantadeira lá pra cima, mas bora que hora, gurizada. Ah, um pouquinho sempre próximo. Aí se inscrevendo aí enquanto a gente vai chegando ali. Porque o plantio é frenético. O que nós vamos plantar hoje, Ryan? Hoje vamos estar fazendo um plantiozão da cevada, meu. Vamos plantar a cevadinha. O que tu isso acha? Isso aí, ó. Claro, meu. Já tava na hora de nós fazer esse plantio da cevada, Ryan. Ou, tipo, a gente até podia plantar um trigo, uma aveia, porque a gente precisa fazer palha, né, também. Verdade. Da mesma forma que a gente falou no episódio passado que tá acabando o nosso feno lá, também a palha tá acabando a palha, acabando, né? É. A palha tá na rafa. Ficar sem palha daí. É. Aí fica complicado. Meu Deus do céu. Rapaz... Tu tá muito cremoso essas trocadilhas hoje. Gurizada, ainda tem um tanto de semente aqui dentro do barracão aí que ficou aí dos episódios passados aí. Foi, eu não sei se a plantadeira vai entrar no barracão, homem. Aí a gente vai ter um problema. Agora deu problema, né? Problemas. Ai, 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 será que vai dar boa? Eu tô abastecendo o casezão aqui porque, rapaz, tá na rápida chulapa, hein? É, ai, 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 não passa, Ryan. E a polenta da avó? Homem. Tu tá com ela no bolso? Não tô com a bolinha da vó. Ai, ai, ai. Vou fazer o seguinte, amigo. Eu vou lá pegar a empilhadeira, meu. Rapidão, aguenta aí um segundo e eu já volto aí, tá? Beleza, vai lá então. Aí, ó, piazada. Cheguei já aqui, ó. Peguei aqui embaixo
o forcadinho aqui pra pallet, né? Pra gente conseguir pegar os... Bom demais, né? Os lá, né? Ó, eu já tô plantando, amém. Bora, acelera aí, amém. Excelente, amém. Botar esse bicho então, a trabalhar. Então já senta, cara. Eu esqueci completamente, amém. Mas eu, é que eu também não achei que não ia passar. Eu pensei que eu ia conseguir chegar de ré ali pra abastecer. Sim. Não deu boa, pesada. Ah, rapaz, agora foi aumentando a frota aí, os maquinários aumentando os... É, não. Os barracão... Vamos ter que aumentar os barracão também agora, amém. Os barracão não cresceu, não. É. Ficou pequeno os barracão, hein, pesado. É, mas aí, que é verdade. Com o tempo aí, a gente também... Já vamos ver aí pra agora... Também não pensei nisso, mas agora vamos ter que ver aí pra pegar um barracão maior também, gurizada. É, pior que é. Rapaz, ô, a evolução dos guris tá frenética, menino. Tamo, né? Agora tratorzão novo, plantadeira nova aí. Tá os campos lá embaixo novo também, né, Rian? Tá ficando nossa muito senhora. Bonita a nossa fazenda, amigo. Agora... Oi, e sabe o que é melhor que isso, amigo? O que é melhor que isso, amigo? É a gurizada tá sempre aí, né? Deixando o feedbackzão, né? Bonitão, né? E tal. Aham. Uh-huh. Ó, vamos colocar uma meta de like já, amigo. Eu acho, né? A gurizada uma já uma meta de like, amigo? É. Pô, nós podia mesmo, faz uns quantos episódios que a gente não botou meta de like, né? Verdade. Hoje então, nós podíamos fazer assim. O que tu acha? Ou tu tem uma ideia melhor? Diga a tua ideia primeiro e vamos ver. Fala a tua, daí eu digo a mim. 17 mais 15, é né? É a mesma ideia da minha, velho. Ah, daí sim que é a mesma ideia. É a mesma ideia, velho. Mas, homem do céu, pensei a mesma coisa tua. Ah, então excelente. Então vai dar quanto a matemática, hein? Vai dar 32 aí, Rian. 32? É. Ah, é verdade, 17, é verdade. 17. É que... 15 mais 15 minha, mais duas, né? É verdade. É que minha 30... matemática é excelente, né, homem? Eu falei 32, né? Não falei 37, né? Não, 32. Ah tá, achei que tinha falado 37. Pesado, então vamos tentar bater essa metinha aí. Vamos tentar bater aí os 37. Opa! Os 32 likezão aí. Bora que bora, hein, pesado. É com vocês. Vamos ver se vocês conseguem aí. Eu acho que não, Henrique. Eu acho que não, porque a gurizada, homem. Mas eu acho que é bom, homem. No fundo, eu acho que eles vão conseguir deixar esses likezão aí. Porque a gurizada é brava. Olha, eu ia ficar bem feliz se eles conseguissem, homem. Vamos torcer então. Então vamos ver aí. Tamo de olho aí nas curtidas, hein, pesado. É com vocês agora só. Que agora o plantiozão, hein? E como é que tá aí o abastecimento? Tá top, não tá? Tá difícil, hein? Eu tenho que chamar o Ed aqui, ó, meu. Construtor de prédio, que é difícil aqui, ó. Meu Deus do céu. Rapaz do céu, homem. Tu quer ajuda aí, homem? Vou colocar mais esse bagzão aqui, ó. Não, agora vai dar boa, homem. Só. Eu tenho que pegar mais um de adubo ali. Meu Deus, quebrei os carrinhos da plantadeira. Meu Jesus, amado. A plantadeira nova. Pô, mas me diga uma coisa, homem. Nós tava com... Uma grana forte na fazenda, amigo. O que que tu fez, amigo? Tava, né? Quantos milão, não, no mas é que não tá entrando mais tanto dinheiro, né? A gente sempre tava cortando árvore ali pra nossa fábrica de lenha e agora a gente não cortou mais tantas árvores porque, né, a gente tá... Tamo meio sem madeira, né? Tipo, tem lá, mas fica ruim ficar pegando toda hora lá e trazer. Sim. E aqui a gente também não queria muito cortar mais, né, Rian? É, pior que é. E... Essa brincadeirinha da plantadeira nova aí foi caro, né? A Stara deu um descontinho ali, mas não foi muito pelo jeito não, né? É verdade, até que aquele dia eles mandaram a plantadeira de teste, era uma menor, né, aquele dia, sim, essa aí. Era mais salgado um pouco o preço, mas... Não, nem diz a música, né? A gente não gasta, a gente tá só fazendo investimento, né? É, exatamente, é. Com certeza, meu Deus, eu vou deixar aqui, vou vacilar, depois eu vim pegar esse bag da Dubi, que eu já tô ficando louco. Ah, eu tô vendo, amigo, tu tá, chega... Vontade de plantar, né? Testar. Cabelo em pé, meu. Tô doido pra testar essa plantadeira, me não abastece, mas agora vai dar bom, hein, Guzana? Vamos lá, então. Primeira abaixada aqui da plantadeira e vamos ver se vai render esse plantio agora, hein, Rian? E ainda quantos por hora trem? Vai a 15, homem. Tá maluca. É muita. Pô, lembrando que essa plantadeira tu é duas linhas mais do que essa minha aqui agora, né? É verdade, a do Rio lá 15 linhas, minha. É, a do Rio acho que é uns 6. 6.4, quanto é a tua? É, 6.4, exatamente. É, essa aqui é, já dá 7, eu acho. Caraca. 7.6, homem. Nossa, dá uma senhora, diferença meu, grande, que né? Diferença, homem. Ô, mas é que essa aqui... Acho que tem um pouquinho, ó. Mas é que essa aqui é 15? Eu achei que era 12. Não, essa aí é 15, homem. Caraca, eu me jurava que era 12. Não, essa aí já é bruta, tá? Aqui tá louco também, ó. Essa aí é bem topzona, amigo. Cudeu, mas tu viu a diferença, né? Duas linhas. Nossa, pois é, né? Quase 1 metro a mais, amigo. Pô, mas também, mais que 1 metro, na verdade. Top demais. Mas é que é muito grande, amigo. Cara, aí top demais, né, amigo? E o T7? Tá, vai que conta. Vai, amigo. Nem força fez, amigo. Dá pra botar 20 ali, que é nada, né? Rapaz, mas, ó, vamos colocar uma guapa daqui a pouco. Mas aí, é que ele tá, ó, ele é bem lastreado, né? Agora que tá flipado, então ele tem bastante peso, então ele consegue... Nem patina, né? Pô, mas ó, então, parando pra pensar aqui agora, igual tu falou, as 20 linhas, ele puxa. Porque, ó,
Você lembra, né? Foi comprado e ele é motorzinho padrão, né? Praticamente. Ai, O verdade, brutão meu. aí dá pra chipar, velho. Dá pra nós chipar ele e deixar no veneno, bruto, velho. Nossa, ó. Mas, Homem, ele no veneno, brincar, nós homem. botamos Não. até. Cara, puxa assim, é porque eu já vi vídeo de gente puxando a Star a 24 linha com ele, meu. Ó, então puxa, meu. Não, excelente, então, Puxa, não. homem. Olha, temos o É, não. trator por um bom tempo, então. Com certeza, por agora é pesada. Assim, eu acho que de equipamento, ó, de maquinário, eu acho que só uma colheitadeira melhor, mas de resto, É, eu por acho que enquanto, sim, agora, verdade. nós estamos bem equipados aí na fazenda, pesada. Agora por um. É, eu acho que ainda, na verdade, falta uma coisa ainda pra fazenda que a gente tem que evoluir meio logo, né? O quê? Que é o nosso pulverizador, né, homem? Ah, é verdade, meu pai, porque só que lá é bucha, né, passar tudo aí. Tá louco, é muito Então tem sofrimento que aquele lá. ver se, será que a gente não consegue pegar um autopropelido, um gafanhoto? Ia ser top, hein? Ah, um gafanhotinho seria excelente, homem. Dá pra se pensar, né? Rapaz do céu, né? Será que na próxima safra já? Vamos tentar, né, É, Rian? vamos ver Oh, isso. e tomara que agora esse trigo aqui renda bem, porque a Trigo? canola nesse campo. É, opa! A cevada aí, Rapaz, você homem, vai que é não. parecida, me já ia dar uma cagadinha aí, ó. Não, eu já tava até abrindo o ESC ali pra ver se realmente eu tava plantando certo. Tava conferindo no GPS ali pra ver se tava o sensor certo. Beleza. Não, apesar, mas estamos no plantio da cevada aqui. Tomara que essa cevada renda bastante. Porque a canola, eu não sei o que aconteceu com a canola, mas tava dando um lugar que tava Exame. 60% só de produtividade. Isso que a gente tinha passado calcário, foi plantado com adubo, né, e tudo mais ali. Mesmo assim. Verdade, mesmo assim, tipo, a gente. Tipo, rendeu, mas não rendeu, né? Tipo, a gente esperava muito mais, né? É. Ó, o total, gurizada, deixa eu até vou abrir aqui pra mostrar pro gurizada, ó. A gente tá com. Cadê a canola? Aqui, ó. A gente tá com 52 ml de canola. É bastante, mas. Pois é, e a canola paga mais lá em janeiro, né? Novembro, em novembro. É, agora ela Ah, tá é pagando novembro, é, tô. 1.126, Azurão. Mas lá em novembro ela chega a pagar 1.300 ali, mais ou menos. Ah, então Até fechou. mais ali, dependendo. Daí dá pra. Depois nós vamos lá fazer aquela vendona ali, lá em Não, aí novembro fica aí. bacana, hein? Deixa eu ver. E o milho que a gente colheu o episódio passado em junho. Em junho ele paga 800 e pouco, tá pagando 700 agora. Ô, eu acho que em vez de a gente sempre dizer pra gurizada ativar o sininho aí, né? Temos que nós marcar, no caso, o telefone despertar quando chegar novembro, agenta Ah, é lá verdade, meu. e a Pra gente vender notificação, e a porque. gente tem um resto de aveia ali ainda dentro do silo, né, Ah, verdade, homem. para dezembro. Ah, agora passou, é. Quando a gente vender a canola, a gente vende a aveia junto, amigo. Não, excelente, então. Fazer um caminhão cheio, botar um em cada caminhão aí, trazer o D14 lá com a caçamba pra cá e vender tudo, né? É, coloca dentro do tanque de leite ali agora. É. Aveia, leite e aveia. Faz a Não, receita já. qualquer coisa botemos na bazuca ali também, que é só 6 mil litros, né? Bah, verdade, pior que é. Dá pra fazer isso aí também. Bem lembrado. Daí acho que é menos serviço que trazer o caminhão pra cá. Verdade. Ah, o qualquer coisa também fizemos duas viagens. Ih, mas até lá tem muita água pra rolar, né? Então vamos. Mas tá louco, amigo. Tem bastante coisa pra gente fazer ainda. Mas vamos que vamos, né, Rian? Exatamente, um pedação aqui do arremate. Eu já fechei o brick aqui. Vai pro lado de lá já foi? Então. Já. Aí, ó, maior. Ó, mas olha só, ó, já plantamos mais da metade do campo aí em pouco tempo, né, Rian? Eu Pior tu que nem. homem. Que eu nem. Demorou mais pra mim abastecer. Se tivesse abastecido antes, mas agora tá rendendo muito bem. Antes já ia muito ligeiro, mas agora meia azar, mano. Agora muito. Que tu fez? Quebrei a Bateu, né? planta. É. Que bucha. Sempre tem uma coisa, né? Ah, não. Não, aquilo que nós sempre conversamos, né? O cara nunca vai estar tranquilo. Sempre a coisa vai incomodar. É, sempre. Sempre tem uma coisa pra incomodar. Ah, Aí, mas e o barulhento. adubo aqui? Eu não botei muito, mas já tá acabando. Já vou ter que ir lá me incomodar aqueles bags lá de novo lá. Aí, rapaziada, hein? Ah, ô, tu Aí é gosta bucho. de trabalhar com esses bags aí, Nossa, é. Ama, meu Deus do céu. né? Olha. Complicado mesmo, hein? É bucho. Meu Deus, achei que tu tava vindo plantando essa velocidade pra você ir bem azar, mano. Rapaz do céu, envenenou o Vai tratorzão cair. aqui, ó. Vai cair uma semente a cada 20 metros. Essa Plantio aqui velocidade aí. vai ser o que mais vai render, homem, agora. Não, tá maluco, hein? Aí, ó. Bem, eu tenho 3% de adubo, eu vou Pô, ali. mas e a questão, homem? Agora até que tu vai lá pra assistir, eu acho que. E ó, e a hashtag do dia? É a hashtag. Pai, é a hashtag Tu pensou em alguma coisa? complicada. Eu tô.
Eu acho. Olha. Eu tô. Lembra que eu falei que nós queríamos pra uma máquina, uma outra máquina mais pra frente? Então? Certo. Eu acho que a gente podia fazer assim, ó. Se a piazada quer uma máquina da Massey, hashtag MF. Se a gurizada quer uma máquina da John Deere, hashtag JD. Certo. Piazada quer uma máquina da Case, hashtag Case. Né? Eu só acho que depende, olha. Agora. Por quê? Porque tem vários. Vários sabores, né, de colhedeira de cada marca. Seria... Ah, mas então, exatamente. Daí, o que é pesada mais comentar, a gente pega. Mas a numeração? Que seria o sabor? Ah, mas a gente vê ali uma mais ou menos, né? Não, não, então fechou, pastel, também... então, homem. Não, não. Então, aí, ó. Pesada quiser excelente. Também de outras marcas, comenta aí. Vamos ver. Hashtag NH. É. Hashtag Valtra. Exatamente, gurizada. Comenta a todos aí, que a gente quer ver aí. Qual plantadeira vocês gostam mais, né? E tudo mais aí, pesada pra gente também. E crescendo a série aqui e ouvindo as opiniões de vocês, né? Que a gente sempre tenta fazer, sempre tá ali nos comentários aí. Pra ficar sabendo por tudo aí que vocês aí. Às vezes vocês veem umas coisas que a gente nem vê. É, pior que é. Então, tem umas ideias melhor que a nossa, hein? Comenta a colheiteira que vocês querem. É, e será verdade, que ela vem, amigo? Vai, eu acho que vai ter que vir, porque como é bastante pra gente colher, e agora a gente vai, agora tem sim. Tem bastante coisa pra colher, né? Que nem eu, a gente demorou um monte pra colher toda aquela canola aqui. É, pior que é verdade, foi demorado mesmo. É, então agora, acho que tá na hora. Com mais uma máquina, não, com uma maior, né? Porque. Vamos ficar com duas só, né? Mas com uma maior aí vai ajudar bastante já. Vai ficar excelente a nossa fazenda. Já tá excelente, né, amigo? Tá cada dia demais, melhor, né? Não adianta. Cada dia evoluindo aí, hoje veio a plantadeira nova aí. Nossa, a plantadeira foi cara, pesada, mas. Não. Aí valeu a pena e tá agilizando muito o serviço. A outra era 11 linhas, né? Agora são 6 linhas a mais nessa plantadeira, então. Não é pior que é. Valeu a pena. E daí tu já eu achei que... soma junto com essa de 12, 15? Aham. Já dá uma. Por que eu achei que o meu GPS ia dar certo? Eu não entendi também. Eu também não sei, né? Sendo então... que uma é 17 e outra 15, né? Mas. Não, mas é porque, não sei, eu bati a linha que tava ali no meu já daí. Nem daquele, na tua logística ia dar certo, né? Então eu não vou. Pois é, eu porque... achei que tava muito grande o tamanho, mas eu pensei que ia dar duas passadas. Não deu, né? Não deu. Aí você me quebra, ué. Faz parte, acontece com os melhores aí. Esse desculpa, cara, né, é feio. Desse jeito não tem jeito, né? Rapaz, você tá doido, motorista. E tu quer dar uma plantada com o T7 pra ver como é que ele vai, Jean? Mas, ó, eu tô aproveitando o casezão, né, meu? Você lembra que eu tava com T6, amigo? Hoje tô amaciando o case, velho. Tá, mas o case também tá muito top, amigo. Ó, eu quero ver como é que vai ficar esse T7 quando a gente personalizar ele, amigo. Nossa, vai ficar top, hein? Mas não sei se não vão ter que esperar um pouco agora até aumentar a verba, porque dependendo de como os caras vão cobrar, né? Ah, verdade, mas os caras vão... Eu queria muito personalizar logo ele pra ver aí passar o jeito que vai ficar isso. Mas... Bom, mas ele já é bem qualificado aí, já tem os pneus pintados aí, é bem bonitão assim, mas claro, né? Botar umas madeirinhas sempre aí, umas coisinhas aqui, umas coisinhas ali, né? Sabe qual é, né? Pra um diretão. Escapamento Capanema. É isso aí, ó. Aí já fica no tipo aí, ó. Fica estilosão, ó, bruto. Fazer hoje, eu vou começar um arrematezinho aqui pro lado de baixo. Será que dá mais uma passada minha certinho? Será que vai dar? Mas não é verdade. Uma linha pro lado, Rian. Meu Deus do céu. Mas a culpa foi. Aqui, eu acho que não. Fechou. Meu, isso é muito calculado, meu. Excelente. O teu GPS é menor ainda que o meu, né? É mais curtinho. Deu pois certo. Pois é, deu ainda. Certo ainda. Rapaz, do céu, como assim? Ah, isso aí é. Não, é muita. Muito sincronismo. Não, tá louco, é o plantio perfeito, amigo. É. Os conjuntos perfeitos aí, pesado. Verdade. Não, como é que é o impérito? Não é impérito, é... Ah, eu não sei português, eu já deixa quieto. Eu ia fazer um trocadilho aí. É, eu acho que já é melhor... Deixar melhor quieto. Deixar quieto. É, que nem... O que me derrubou mais é a matemática, mas acho que me derrubou foi o português, já. Tá destruindo, destroyando no português. É, mas também quando eu pego pra destroyar... Nossa senhora. O português guri é diferenciado, né? Não adianta. Não, e esses professor. Trocadilhos aqui, ó, excelente, tu só vê aqui, né, homem? Não adianta, né, homem? Só vê nos guri do mato. Parece que fica estudando aqueles livros de trocadilho, né?
Eu na calada da noite lá debaixo do cobertor, lá passando os livrinhos de trocadilho lá. Porém, tu vai finalizando esse campo aí, porque eu já vou começar o campo de cajame, que daí é muita agilidade nesse plantio. Ah, Deus livre. Acho que a gente nunca acabou esse campo inteiro em vídeo, mesmo, essa primeira vez aí. Pô, isso aqui. Isso aqui a gente demorou pra começar, verdade, né? Verdade, isso aí agora. Até que a gente terminou ali, eu terminei a bacia plantadeira, veio pra cá pra fazenda. Poxa. Tô impressionado mesmo, hein, cara. Excelente, bom demais, você tá doido. É. Vamos lá, ó. Top boa, demais, hein, pesada. Gostei muito do casezão, ó. Gostei muito do T7, ó. O casezão. Ah, o casezão também é bruto aqui, ó. Meteu com ele aqui, ó. Tá excelente. Ó, mas agora a gente tá com um trator soprando aqui na fazenda, né? Nossa, tá agora, maluca. Ó, tem você perdendo no meio de tanto trator, né, tu é doido. É verdade, ó. A gente vai falar um trator, já fala outro e assim vai. É verdade, né? Ó, mas o que mais eu mais tenho saudade é o Electrolux, que eu vendi sem querer aquele dia, cara. Porque eu não consegui me despedir dele direito, né? Só acabei... Ah, mas foi muito sem querer, cara. É o trator que maior. Tem umas lágrimas aqui nos olhos aqui, ó. É muita tristeza. Ô, Ria, depois dessa a gente vai ter que ir embora. Não, eu vou... Depois dessa triste. Eu vou pra casa, me vou tirar um descanso dele, porque... Coração tá batido agora depois dessa. Bom, piazada, então é isso aí. Brincadeiras à parte, mas é verdade, eu tenho saudade da Electrolux. Hashtag tristeza no fim. É hashtag Electrolux aí, homenagem ele. Fechou homenagem, então. Ó. Mais uma hashtag. Esse trator foi muito querido na nossa fazenda. Mas é isso aí, gurizada. Acompanha esse episódio aqui, ó, que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais também. E amanhã nós estamos de volta com mais episódios do Guri do Mato. Um grande abraço, valeu, falou. É nóis, piazada. Falou, galera.